Pois é, lugar, e chegamos aqui no Parque Monsanto, gente. Esse parque é enorme. Vamos assim dizer que é o pulmão aqui de Lisboa, porque tem muita, muita mata, tem muita área verde e ele tem muitas atrações, servem para muitas coisas, para piquenique, para passeio, para os mais novos tem playground com bastante brinquedo e equipamentos para eles brincar, se divertir aí durante horas. E também fazem muitos eventos aqui, né? Casamentos, festas. Então vamos lá ver aqui esse parque, o que é que tem para nós, o que é que reserva para nós. Ó, gente, como é já interessante, aqui já tem um parque recreativo, ó. Muito massa para crianças, cheio de aventuras. Bem legal. Um bom parque aqui para passar o dia, a família, para se divertir. Ele é um parque florestal aqui, ó. Monsanto, Parque Recreativo do Alto da Serafina. Aqui tá os horários de funcionamento dele na época de inverno e na época de verão aqui, ó. E os dias úteis de funcionamento. E tudo que ele tem, ó. O estacionamento dele é bem amplo, gente. Bem amplo mesmo. Tem bastante árvores aí. A maior parte do estacionamento, ou toda ela, na sua maior parte, fica na sombra mesmo. Mas tem isso tudo, ó, pra se fazer aqui dentro. É um parque enorme. Aí o pessoal faz eventos, tá vendo? Piquenique, festas, aniversários. Boa área realmente pra se divertir, tem de tudo. É um parque bonito, não é? Parque lindo! Gostando, meu amor? Tu quer ir no parque? Pedala, pedala, mamãe, pra ir no parque. Aqui fica próximo do aeroporto. A gente sempre tá escutando o barulho do avião. Ó, gente, muita gente faz aniversário aqui, tá vendo ali, ó? Fazendo aniversários. Mas tem bastante coisa. Tem área de ali de bicicleta, patins. Bem legal. E passou, mãe. Yubi! Gente enorme aqui, eu correndo atrás de Gabriel. Que Gabriel em parque não sabe pra onde vai, tanta coisa que tem pra ele, ó. Aqui é tipo oca de índio, de acampamento. É bem assim, diversificado as coisas que tem aqui dentro, bem criativo mesmo. Parque muito grande e muito recreativo de verdade, né, filho? Tem muita área verde, é realmente florestal. Muita coisa aqui pra se ver. Já vai Gabriel querendo sentir a terra, né, mãe? Tirando a sandália. Gente, eu tô amando aqui esse parque. Primeira vez que a gente vem, mas é muito, muito diversificado de coisas, de coisas pra se fazer. Tem muita coisa. Tem um labirinto ali com estaca de madeira, bem legal. Tem essas ocas aqui, ó. Pode se chamar de cabana, de tenda. Eu chamo de oca, que tá parecendo uma oca aqui. Parece uma parte de camp mesmo, de acampamento. Então é muito legal. As crianças se divertem bastante aqui. Muito legal, porque ele é bem diversificado. É, tem tudo num só lugar, vamos dizer assim, de eventos até de diversão, de brincadeiras, tem tudo. Tem gente fazendo festa, piquenique, gente relaxando. É realmente muito amplo, é um lugar realmente para descansar. Aqui tem uma parte de árvores, ó. Se você quiser para fazer festas aqui, ó. Tem essa parte todinha de árvores. E muito mais, porque ele é grande. É realmente aqui o pulmão de Lisboa referente à parte florestal, né? Que é bem realmente natural, bem legal de se ficar, de se trazer a família, de se divertir mesmo. Estamos amando, gostando demais daqui. Com certeza a gente vai voltar aqui mais vezes, né? Não será a primeira, porque Monsanto já deixou a gente assim, bem empolgado para voltar aqui mais vezes.
É bem legal mesmo, gente. Tem vários parques infantis, né? Tem o parque infantil logo na entrada. Tem também mais dois playgrounds aqui com bastante balouço. Balanço aqui se chama balouço, escorrega, com coisas bem de aventura mesmo, de andar sobre uma plataforma e se equilibrar, é bem legal. E logo aqui em cima, a gente vai tentar ir lá, tem o miradouro de Serafina. A gente vai tentar ir lá também. Para o miradouro do Alto da Serafina, né, amor? É. Vamos lá, é por aqui, tudo junto, né, Bielzinho? Tá indo aonde, mamãe? Diz, eu tô indo no miradouro. Aqui é bom também pra correr, né, amor? Pra quem gosta de correr. É, pra correr é bom. Lugar tranquilo, cheio de árvores aí. É bom pra ver. É bom pra correr. Vamos, mamãe. Tu quer jogar no lixo, mamãe? Vamos. Parabéns, filho. Joga mais a tampinha agora. Ok. Achou uma brincadeira no lixo. Cadê? Joga. Vamos subindo para o alto ali da Serafina. Tem um mirador ali de cima, ó, para ver a cidade de cima. Assim, bora ver ali. Gente, chegamos aqui no miradouro do alto da Serafina. Tem essa casa aqui, ó. Um lugar para ficar. E ali tá o miradouro, ó. Já vai aqui, ó, no miradouro pra avistar aqui a cidade do alto. Mas eu não sei se as árvores vão deixar não, viu? Cresceu bastante, vamos ver se dá pra ver alguma coisa aqui. Tem que botar uma moedinha, né? Tem que botar uma moedinha, gente, pra poder ver aqui, ó. Acabou a moedinha. O do que a moedinha, mamãe? Acabou a moedinha. Eu não sei se é só pra olhar a cidade não, gente. É pra olhar aqui, ó. As constelações. Porque pra olhar a cidade, acho que não vai dar não. Porque tá cheio de árvores na frente. Vê se dá pra ver. Colocou um euro aqui, gente, pra ver se dá pra ver alguma coisa aqui no miradouro. Ah, ajusta o ângulo. Vem. Dá pra ver lá embaixo. Gente, no verão é bom vir pra cá por conta do sol, né? Que aí anoitece mais tarde e a gente tem mais tempo aqui de claridade no parque. Então, a gente ganha mais tempo aqui pra vir pra Monsanto. É tanto que já são quase 6 horas da tarde, né? E o sol ainda tá lá em cima, ó. Ei, mamãe, tu tá catando coquinho no chão, é? Bielzinho tá apanhando todos os coquinhos, ó. Possíveis que ele achar. Iti, vai guardar aí no teu carrinho. Eita, já tem um monte no triciclo dele. Olha pra aqui, que é muito. Mamãe, tu vai apanhar todos, mamãe. Olha pra cá, pra gente ver. Tu vai apanhar todos os coquinhos? Coquinhos aí. Vai apanhar todos os coquinhos. Coquinhos ali. Vários coquinhos, mãe, são muitos. Biel tá apanhando todos os coquinhos e guardando aqui, ó. Na garupa do carro dele. São um monte de coquinho, é, mãe? É dessas árvores aqui, gente. Parece nozes. Aquele nozes que era do gelo que o bichinho fica correndo atrás. Vê se não parece. Eu não sei se é, porque eu não tenho conhecimento dessa árvore aqui. Mas deixa eu pegar um aqui pra vocês verem. Parece aqueles nozes, ó. Que tem no filme. Vê se não parece, deixa eu ver se foca aqui, ó. Eu não sei se é. Bota aí nos comentários pra ver se é aquele nozes que o bichinho da Era do Gelo pega. Olha que lindo. Biel tá pegando tudo, botando na garupa dele. Né, filho? Achou lindo os coquinhos, não foi, mãe? É o coquinho. É o coquinho. É o coquinho. É interessante, gente. O tronco dessa árvore, ó. Parece um monte de veias. Bem interessante, não é lisa não, é bem coisinha. E o frutinho dela, que é isso aqui, ó. Isso aqui sai a capinha, ó.
Parece realmente o coquinho, aquele nozes que o bichinho carrega, né? O filme todo aí da Era do Gelo. Infantil aqui, tem outro lá embaixo, que é as tendas. Depois também tem, do ladinho da tenda, tem o labirinto e mais pro lado de lá tem o outro playground, né? Que é o parque infantil também. E aquela parte ali de cima, né? Que foi de onde a gente desceu, é o miradouro do Alto da Serafina. Vamos ali agora no labirinto, é ali, ó, naqueles pallets ali, ó, naquelas fincas de madeira. Ali também, ó, e uma tenda onde você pode fazer festa. E já vem o menino ali, ó. Vamos, mãe, no labirinto? É, vamos no labirinto? Vamos! E aqui é o labirinto. Vamos embora entrar pra ver se a gente acha o Bielzinho. Pra lá, deixa eu ver. Tá fechado. Filho, tem mais labirinto aqui, ó. Eita, aqui não tem saída. E lá vamos, Biel, vamos. Vamos ver onde é que tem a saída, Biel. Aonde? Olha! Dá nas tendas aqui, ó, nas ocas. E ficou preso. Vamos ver. Ai, que parque encantador, viu? Lugar de paz, tranquilo aqui, ó. Pra realmente você relaxar com a família. Gente, a gente acabou de ver aqui um esquilo bem marronzinho nesse parque florestal. Então a gente chegou à conclusão que realmente eu achei aqui um marronzinho também, ó. Isso aqui é nós, aquele fruto que o bichinho, né, que o esquilo carrega aí no filme da Era do Gelo. Lindo, gente, interessantíssimo. Aqui tem bastante bichinho também. Então chegamos à conclusão que realmente é um nós. Por conta do esquilo, coisa mais linda. Subiu nas árvores e desapareceu, não deu nem tempo de filmar ele. Coisa mais linda. Sobe aqui a escada. Pela escada. E isso aqui? Cadê, mamãe? É por aqui, é? Pelo escorrega. Vem! Vem! Senta! Ó pra aí. Uhul! Inventou essa nova forma aí de escorregar. Ó, gente, esse playground aqui é todo rosa, todo bonitinho. Tem um monte de brinquedinho para crianças menores, escorrega, o gira-gira, o balô, isso aqui onde Biel tá, ó. Né, mãe? É bem legal, tem um balô ali para os mais velhos.
E tem esses daqui pros mais novinhos, né? Que é com mais segurança. E ali atrás tem a área também, ó, de fazer festinha. Tem as mesas, cadeiras. É bem grande o parque. É bem legal mesmo. Esse parque é enorme. Tem área também de fazer trilha, como eu disse pra vocês. Mas é bem gigantão. Ó, gente, que área verde. Você ficar, forrar essa toalha. Muito legal mesmo. E tem sempre os cantinhos assim, com área também pra você fazer festas, né? Eventos que você queira fazer. Já tem uma área de comer. Tá até tocando um sonzinho. É bem legal aqui. E mais ali, né, tem aquele parque também de aventura, né? Que é mais radical, para crianças maiores, né, mãe? Tu gostou, filho? Gostei. Tá lanchando agora, comendo a bananinha? E vamos aqui deixando o parque de Monsanto. Simbora que já é hora, ó. As luzinhas já acenderam aqui do poste. Essa área aqui também é muito boa, gente. Pra fazer, né? Festinha, confraternizar aí os momentos. É bem legal e é bastante grande, ó. Cercada de árvores. Simbora, povo. Já deu. Aqui é o parque Hello Park Greenhouse, aqui, ó. Aqui é a entradinha dele. Olha o estacionamento, como é amplo. Bastante amplo, tá vendo? Aqui, ó, tem um horário dele aberto todos os dias, o horário de inverno e o horário de verão. É bem grandão. Mas é bem mais radical, né, esse parque aqui. É pra Gabrielzinho ainda não dá. Ele é bem aventureiro. Tem bastantes obstáculos aí pra enfrentar. Parque recreativo do Alto da Serafina, tem até Wi-Fi grátis, ó. Quando vier, nem se importe com o estacionamento que vai dar, sim, para estacionar o carro aqui, legal, não paga nada. Pode vir tranquilo aqui, que é muito amplo. A gente estacionou ele ali, o carro, mas fica bem próximo aqui. Ó, o parque é logo ali na frente, ó. É bem amplo mesmo o estacionamento. Ainda tem mais para lá, ó, no início. Tem até estrada de carro, gente, aqui dentro. De tão grande que esse parque é. Vamos embora. Gente, é daqui que a gente se despede de mais um vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo e conhecer aqui o Parque Monsanto. Gabriel adorou, não foi, Gabriel? Não se esqueça aí de comentar, compartilhar, se inscrever. Ajuda aí, fortifica esse canal a crescer. Fortalece aí com like, com comentário, se vocês gostaram ou não. Pra esse canal crescer mais e mais. E eu poder aqui mostrar mais coisas aqui sobre Portugal, cantos pra ir e tudo mais com a família. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.